Relatoriu Organjesta transparénensi internasional tina ribrua ronulu, hatulukatai indeks korupsa timor leste ia pozisang walnulu resingnen. Husinna sau atus ide walu nuulu nebe tama iha relatori avalestang konaba korrup są. Indicação é que o Timor-Leste a posição de timor nível de corrupção, na classificação da prestação. Mas que não é, a conferência da imprensa, o diretor da Lenoc, Ema Christopher Henry Sampson, é está no labelo contente com o número de corrupção em também Christopher considera, o povo e área rural, se mores e linha pobreza Ocos. O governo do labelo contente, também a percepção de corrupção 2020. ita nia povo sireiha municipius anesan ita haluha no abandonationa barak makse han etu laiha modo no barak laiha asesuba bemos no saudi públiu wansira barak maklaba iskola hela no inan aman barak wan sira nia iskola impresario barak mak governo sedebe hela nonari barak maklabele nia sala no coroșan barac se para hela ia tribunal se o anhira governo la resolve asuntu sira ne hosiro hodia itania valor bele -be tuntan ia percepção indese coroșan 2021 se fi organização não governamental la bene explica tina timor leste consegue sai husi zona risco no hola parte ia posição sanu resinen ia região asia no Pacificu. Timoleste saiona o sicor mian. Ba Iha col laranja. Poditur ia posição wal no luresin nem. Tur percepção indese corrupção vinte vinte. Oce Organização Transparency International KCPI. Ba Iha Asia no Pacífico nian. Timoleste ia posição seno Iha nem. Ia Sri Lanka, Indonésia no Tailândia nianeten. Enquanto Nova Zelândia ia posição un. Singapura, Rua, no Australia ia posisian tolu. Di retur ne mus considera indikador ne berelatori transparensi internasional hatudu Timur Leste ia posisian ne bediak tambah lagi kena medida prevensang kombat korupsi ne be aprovado ia parlamento nasional. Zene Fernandez, Dilma Sujeti, Jemen.